Oi, Ana, muito prazer. Estou aqui no Teatro Municipal, estou nos preparativos para o meu espetáculo. Queria que você desse uma checada. Espero que vocês gostem. Tive contato com a dança aos 11 anos de idade e eu comecei a fazer aulas e fazer parte de um grupo de street dance, dança de rua, né? Nunca tinha visto nenhum espetáculo de balé. E o coreógrafo desse grupo achava que eu tinha muito talento e que eu poderia vir a ser um bailarino clássico. Ele achava que eu tinha o biotipo correto, tinha o pescoço longo, tinha o físico adequado. E ele me ofereceu. Ele falou, você não gostaria de ir, quem sabe, para se aperfeiçoar? E eu decidi ir ver e comecei a dança clássica aos 15 anos. E comecei a me apaixonar e cada vez me achavam que eu tinha muito mais talento do que eu mesmo achava. E, enfim, a dança foi mais me levando do que eu levando a dança. Em 2001 foi quando eu ganhei a medalha em Moscou, a medalha de ouro no concurso internacional de dança de Moscou. E depois disso foi quando o meu leque de oportunidades e trabalhos realmente abriu, assim, muito. E surgiu a oportunidade de eu ir pro Royal. Apesar de eu já ser um primeiro bailarino, me deram um contrato baixo, né? Decidi aceitar e dar dois passos para trás, para depois dar cinco para frente, né? Graças a Deus eu consegui alcançar a posição mais alta na companhia. E teve um gostinho diferente, sabe? Quando você passa por todas as etapas, aprendi a dar valor aos companheiros que fazem outros papéis, aprendi um pouco de como funciona uma companhia. E não só a estrelar, a brilhar em seu papel principal, em seu príncipe, em seu mocinho. Durante o ano eu faço mais ou menos 90 espetáculos e o máximo que eu posso eu venho ao Brasil, né, claro. Bom, o espetáculo é um formato bem assim como uma gala de balé, né? Então eu pensei em trazer alguns outros primeiros bailarinos e solistas de companhias diferentes, como do Stuttgart Ballet, como do English National Ballet, e um repertório bem vasto, um pouquinho de cada canto do mundo, em coreografia e nos bailarinos, né? Marianela Nunes é minha partner oficial no Royal Ballet, né? E nos compromissos que a gente faz pelo mundo afora, que também é a primeira bailarina do Royal Ballet, é minha noiva, e que é uma bailarina muito importante na Europa. Nada melhor você receber aplausos do lado da pessoa que você ama, né? É realmente muito emocionante para mim estar de volta no teatro onde me proporcionou sair pelos palcos do mundo e poder trazer meu próprio espetáculo, né? Eu nunca esperava, né, do meu filho, aquela criancinha que eu conheci, né, se tornar esse bailarino lindo, famoso, né? Adorei. Eu fico muito grato por tudo, a Deus e a todos que o apoiaram desde pequeno. Orgulho, não dá, de ser brasileiro e ter esse menino representando a gente?